me encarando? Tá me encarando! Para, Sandy, para. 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 Falar uma palavra idiota, muito idiota. Para, velho. Tá, agora é sério, pode parar. Senão eu vou te fazer peidar. Quer ver ela? Quer ver? Ah, eu quero ver assim, hein? Tá, tu vai ver assim. Tu vai ver, tu vai ver, tu vai ver. Que isso? Tá me encarando? Tá me encarando? Ai. Tá me encarando? Para, para, para. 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 Porra, eu gastei um mó dinheiro pra comprar esse espelho e ele fica me imitando. Gente, porra, se inscreva no canal, curtam esse vídeo. Tchau.